Lorena Herrera compartilha em sua conta de Instagram umas antigas fotografias de quando posa em biquíni em um calendário de los anos 90. Que em dias tédios tenia algum calendário mil? Perguntou a cantante junto a elas instantâneas em las que luce sob entorneada figura. Em outra instantânea onde se cubre com las manos sus senos, escribió recuerdan en los 90 es la época de los calendarios y hojas varios. Del balde los recuerdos, estas fotos de mi calendario 1996, o sea, hace 22 anos. E usuários em redes têm comentado sobre os câmbios físicos de Lorena, como que agora luce mais delgada, Y com um rosto mais estilizado, Lorena com el bronco, assim apoiou a México que é Lorena. Herrera eres hoy, Lorena versus Ninel precalifica tu crédito Paime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP te damos resposta em 48 horas Y puedes disponer del dinero em menos de 10 www.premo.mx.